momento. Vamos então. Quem quer participar aqui no primeiro momento? És tu? Como é que te chamas? És tu que tem a comunhão em tua? Espetacular. Então anda cá. Uma só de palmas à Margarida. Margarida, vais-te segurar no microfone, ok? Uma base. O que é que acontece? Este baralho aqui é o baralho do Harry Potter. É verdade. Foi ele que me deu há uns anos atrás, quando penduram as botas. Ele já não faz mais filmes agora. E portanto agora sou eu que o tenho na mão. A partir de agora sou eu que o tenho. Cartas todas diferentes, certo? Todas diferentes. Vou baralhar assim um bocadinho e tu vais tirar a carta que tu me deres. Posso mostrar a toda a gente? Tá? E podes agora assinar a carta. Assina. Força, com a tua assinatura, podes assinar na face da carta. Ok? Não é da tua face, é da carta. Tive no outro dia uma criança a escrever a carta toda. É uma chatice. Está? Fantástico. Está assinado. Está? Está satisfeito? André, anda cá, por favor. Agora, André, anda mais para este lado, que é para o André segurar aqui no microfone. Força. Muito bem. Portanto, carta escolhida por ti, certo? O que é que vamos fazer agora? Vamos pegar na carta e vamos perdê-la mais ou menos pelo meio do horário. Gostaste da carta? Estás satisfeita com a carta? Extraordinária. Agora vamos ensinar a baralhar as cartas. Vocês sabem como é que se baralham as cartas da América do Norte? Não sabem, mas não? Eu vou ensinar. É assim. Sabem como é que é na América do Sul? É igual, só com um bocadinho mais abaixo. Sabiam desta? Não sabiam, mas não. Vou-vos ensinar agora como é que é na Colômbia. Se fala, alguém faz ideia? É igual. Não, é assim. Esta aqui é para maiores sessões, só. Vamos a isso. Margarida, não é? Margarida, tu, Letícia. Margarida, vocês são amigas? Vais-me dizer com qual dos meus... Vamos tentar encontrar a carta da Letícia, depois de baralhadas América do Norte, América do Sul, Colômbia, com um dos meus 5 sentidos, ok? Com qual dos meus... Sabes quais são os 5 sentidos do ser humano? Não sabes? Aprendeste na escola, quais é que são? Olfato, mais. Visão. Audição. E paladar. Neste momento, que eu vou tentar fazer, é tentar encontrar a tua carta com um destes meus 5 sentidos. Com qual dos meus 5 sentidos é que és que encontra a tua carta? Paladar. É logo mais difícil, não é? É logo isso, é mesmo tramar, logo no início do espetáculo. Então vamos lá tentar. Nada na boca. Nada. Nada. É? Vamos lá tentar então. Isto vai ser exercício agora de muita concentração. Carta assinada pela Letícia.
Estás a ver? A mesma coisa. É. Não é presépio. Que queres? Poço da Ribeira. Bermunho, 8 km. É Bermunho igual. É o presunto, olha. Olha, isto tem lá no meio. Olha a noiva ali a esforçar o noivo para casar. Lá já leva o rapaz de raste e o caralho. Fogo. O noivo não quer ir. Engraçado. Com aquele andamento ele não se vai arrepender, que ele vai nem que não queira. Olha o milho. Olha ali o milho, está a nascer. Eles aqui trabalham milho, olha. Olha ali o milho, olha ali já o milho. Já está muito, já está muito atrás. Já é muito, né? Muito. Eu gosto do cheiro. Foi uma rusga enfeitada a cantar com devoção. Uma quadra bem rimada para ter o teu coração. Jesus.
salão. Não tem 7 quilómetros, olha, conta. Olha, aquele daquele lado do andou, coitado. Já beberam uns copos a mais já. Está muito giro este. Altijo e cavalões, ainda nem tinha visto. Estava a olhar para os bonecos, não estava a olhar para a placa. Gente, aqui fica mais um vídeo simples, de uma pessoa simples. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, beijinhos, até ao próximo vídeo.